wanted to escape for a while. I thought a couple of drinks could ease my mind. I've been thinking of you for 2 weeks straight. Know that I need to get myself back in the game. Someone said your name had a turn around. Suddenly you're there standing near the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. It's like you're mine, you're still mine. They skip the small talk, cause you know me better than I know myself. Oh my, it's been a while now since I saw you, but it feels like yesterday somehow. Time has stopped, nothing's changed, we're the same. And we skip the small talk, cause you know me, yeah, you know me. But nobody knows me. Later. A gente atualizando. Olha lá, agora o guarda-roupa já tá aqui. Só que eu não falei pro montador que eu queria que ele ficasse um pouco mais pra cá, né? É, ali eu coloquei a cômoda pra ver televisão. E aqui eu coloquei sacolas com as roupas, roupa de cama, tudo que eu vou precisar pra organizar o guarda-roupa. Aí eu vou ver direitinho aqui como é que eu vou fazer, que eu acho que eu vou pedir pro meu marido puxar mais ali. Puxar mais pra cá, né? E trazer a cômoda também um pouquinho mais pra cá. Deixar espaço entre os móveis pra passar o mop, pra tirar o pó. Porque esse negócio de móvel encostado fica muito ruim. Aí, assim que meu marido desocupar ali, eu vou pedir pra ele afastar. E agora eu tô com as minhas roupas aqui, ó. Tudo minhas roupas. Roupa do meu marido, roupa de cama, roupa de banho. Aqui também. Roupa de cama, e agora eu vou forrar aqui uma roupinha de cama, porque acho que eu só vou mexer com essas roupas depois que ele tiver tempo pra mexer com o guarda-roupa. Então, meninas, fiz essa cama posta aqui rapidinho, só pra, nem sei se é assim que eu vou deixar, mas só pra dormir essa noite, né, já que o guarda-roupa agora já foi montado. Ali tá minha cortina que meu irmão colocou pra mim,
o pastor Lucas e o Thiago, meu irmão mais velho. Colocaram ali a cortina e agora eu coloquei essa caminha aqui. Coloquei a roupinha de cama e pronto. Tá pronto pelo menos pra dormir essa noite. Amanhã é outro dia, né? Espero que tenha ficado legal. O que vocês acharam da minha roupinha de cama lá da Veste Casa, que vocês viram nos vídeos de comprinha, que eu mostrei lá da Veste Casa? Eu comprei pra cama das crianças também. Esse daqui pra Dri Rosa, pro Arthur Azul. De apartamento vazio, viemos aqui já fazer o que era para ser feito. A tinta tá secando ali ainda muito, porque é noite já, então a tinta tá demorando bastante para secar desse lado. Aqui tô deixando o quadrinho na parede ali, porque se eu arrancasse a parede ia cair junto, né? Ai meu Deus, ali ainda tá secando bastante também, nessa parte de cá ainda tá bem molhado. E é isso, gente, olha, é um apartamento grande, né, 56 metros, aí aqui tem o saco de lixo que a gente tem que descer, o armário no lugar como sempre foi, quando a gente encontrou, banheirinho com chuveiro do jeito que eu peguei, né, o quarto. Tem a parte do lavatório aqui, né? Quartinho da Dri, que a gente vai levar agora a cama e o saco de doação. Aquele varão vai ficar ali porque já era da Dri, né? E aqui a gente vai levar esse saco de doação pra doar e a cama da Dri. A gente vai levar pra doar também. Não podemos deixar na casa, né? Aqui já juntei minhas tralhas, minhas tintinhas, minhas coisas. Minha pia já dei uma lavadinha. Aqui tá tudo vazio, tudo certinho. Graças a Deus, tô deixando limpinho também, porque eu achei bem limpinho, né? E é isso. O marido agora tá trocando ali o corinho da torneira. E os nossos passarinhos que ficaram pra trás uma noite, né, amor? Viemos buscar porque só Deus na vida, né? Eles ficaram com água, com comida, mas aí foi só ontem, né? Hoje a gente já veio buscar eles. Ali eu não consegui tirar a parte do ferrugemzinho. E é isso, o filtro tava aí quando nós chegamos, vai ficar no mesmo lugar. E é isso. O armário tá ali também. E é isso, e tchau, né? Ai, eu não tô muito na vibe de... Eu passei 1 ano e 3 meses aqui me despedindo todos os dias, então não tá sendo dolorosa a despedida, não. E vamos seguir pro novo. Um novo dia por aqui. Hoje já é outro dia. Olha a minha cara de derrubada, de destruída. Gente, que loucura. Olha isso, Brasil. Meu Deus. Não romantizem a mudança, porque não é fácil. Tô fazendo aqui o primeiro cafezinho, né? Primeiro cafezinho do dia. Tô coloquei uma aguinha pra ferver aqui. Vou passar. Meu esposo tá descansando, porque agora é 7 horas da manhã. A gente foi dormir bem tarde ontem. Colocando tudo no lugar, ele colocou a antena da TV
organizou lá tudo na sala. Nosso painel não deu certo, porque a parede tem esse, aquele revestimento, tá vendo ali na metade da parede. Nosso painel não deu certo. Vamos ver o que vamos ter que fazer. E agora eu vou lá no supermercado, e quando eu estiver no caixa, que tiver tudo pronto, eu vou ligar pra ele pra me buscar, que o mercado é aqui, em cima, né, na rua. Na minha rua, o mercado. E aí eu vou lá, quando eu tiver tudo resolvido, que eu tiver no caixa, eu ligo pra ele me buscar. E aí a gente vai fazer a parte 2 lá no Açaí, que eu compro... Eu gosto de comprar os congelados, coisa lá no Açaí. Produto de limpeza também, mais barato. Então eu compro lá. Eu não vou fazer compra de mês, porque nós já estamos bem avançados no mês, né? E eu preciso só completar o que tem aqui. Mistura, legume, material de higiene, alguma coisinha. Porque não tem onde colocar. Não vai ter onde colocar a minha situação. Daí, tipo assim, lá no dia 30, eu já vou ter um armário, né? Já vou ter onde guardar minhas coisas, então eu posso... Aí eu posso fazer minha compra do mês, falta pouquinho, né? Daqui uma quinzena eu já faço a compra do mês. Então hoje eu vou só complementar mesmo o que tá faltando, que é mistura, ovos, as coisas de geladeira, né, gente? Manteiga, legumes, coisa pra salada, material de higiene, só isso. Porque produto de limpeza mesmo eu tenho bastante, só tô precisando de sabão pra lavar roupa e material de higiene mesmo, papel higiênico, sabonete, pasta e shampoo. O resto, gente, eu vou fazer lá pro a compra do mês mesmo, lá no dia 30. Então é isso, vou atualizando vocês. Por aqui tá assim, esse caos. E nós estamos no dia 2, né? Hoje é o segundo dia pós-mudança. E eu sei que eu vou vencer, né? Eu sei que eu vou vencer. Ontem foi bem difícil, né? Ontem, no primeiro dia na casa, foi bem... A gente mudou no domingo. Ontem foi... Que seria o primeiro dia que a gente mudou no domingo, no final da tarde. Aí onde foi o primeiro dia de organização, montaram os guarda-roupas da Dri, do Arthur e o meu. Aí hoje eu vou começar a montar o guarda-roupa. Então eu só tô correndo porque eu vou ter que ir no mercado, porque a gente não tem o que comer. Ontem minha mãe trouxe comida pra gente e hoje eu não quero pesar ela, né, nesse sentido, porque ela tá de férias e tal, tá aqui, é minha vizinha agora, mas... É chato, né? 2 dias eu preciso de ir lá no mercado e repor minha comida. Enfim, aí quando eu voltar do supermercado, eu vou fazer a parte da organização do quarto, abastecer meu guarda-roupa, colocar as coisas de volta, que aí a casa começa a ir tomando forma, né? A cozinha eu vou ter que arrumar caixas maiores e aproveitar as caixas de mudança para colocar panela, louça e a comida, porque não tem para onde o que fazer, porque não tem armário. Então a gente já vai sair providenciar um armário, já tô tirando as medidas aqui, vendo como que vai ser, e tem aí o prazo de período de chegar, né? Demora para chegar. E aí acho que até o dia 30, lá no final do mês, eu já tô de armário montado para poder guardar minhas compras. É isso. One eternity later. Olha, meninas, o Super Máximo hoje tá numa super oferta. Eu gosto do Camil, mas aqui não tem Camil. Aí o Pantera tá R$8,49, R$5,99, R$8,69, tá bem caro. O Jota, ele é um feijão clarinho, eu gosto, só que eu perco muito ele na sujeira. Ele é muito sujo, né? Então, não adianta. Daí o que você compensa no preço, você perde na hora de preparar. Então, tô levando o Máximo. Peguei o Máximo, açúcar União e um arroz. E a misturinha, que era o que eu precisava. Agora, bora pro restante ali, pra eu finalizar o hortifruti, pegar os legumes, os ovos e bora pra casa. Agora eu dei uma passadinha aqui no Açaí, já saí de lá do Igas, vim passar no Açaí pra comprar sabão em pó que eu não tinha pra lavar roupa, um desinfetantezinho pro banheiro, iogurte que já tinha acabado lá na geladeira, Danone pra Adriana, peguei uns pãozinhos de queijo ali pra tomar café, umas bolachinhas que também não tinha, o papel higiênico e pronto. E bora pra casa, que a loucura lá vai ser grande. Vou colocar um franguinho na grelha lá fora e fazer um arroz. Enquanto o arroz cozinha e o franguinho assa, eu vou organizando as coisas. E assim vai ser o almocinho de hoje. One eternity later. Atualizando vocês. Tô com um monte de roupa de cama aqui e roupa de banho que eu troquei da casa antiga.
pra botar pra lavar. E já coloquei a minha primeira remessa de roupa aqui pra lavar das crianças, que tava muito, muito, muito maior, né, a quantidade do que roupa de cama. Então dei prioridade pra lavar a primeira das crianças. Já anoiteceu por aqui. Não deu certo meu churrasquinho, porque a churrasqueirinha aqui tava com mau contato, aí eu botei na tomada aqui dentro. Ela ficava apagando, aí a gente desistiu e colocou o frango lá na airfry mesmo. E almoçou, e agora já é noite por aqui, ó. E é isso, agora eu tô organizando aqui o lixo, né? Pra poder tirar o lixo, porque hoje é dia do lixo ali. Aí tem que organizar tudo pra tirar 10 horas da noite, que o lixeiro passa em torno de entre 11 e meia-noite. Aí tem que organizar pra tirar, tá batendo a roupinha lá. E tô tentando conter o caos aqui. Peguei uma caixa ali, pra colocar as coisas que veio do supermercado embaixo da pia. Porque aí essa semana a gente já quer estar com armário, né? Mas eu vou ter que colocar as coisas embaixo da pia por enquanto. Coloquei minha air fryer ali, ó, a minha caixa de mantimento, de pote, né? De pote com comida e tal. E a caixa com comida que veio do supermercado, eu vou tentar colocar embaixo da pia no lugar das sacolas. Tirar as sacolas, colocar as caixas com comida. Então por aqui eu consegui já... Eita, Adriana, tu pulou na cama. Ai, gente. Você amou sua cama nova, filha? Amei. Ainda tem um monte de bagulheira ali, caixa. Mas pelo menos ela já vai dormir na cama hoje. Glória a Deus por tudo. Já arrumou o guarda-roupinha dela. Do jeito dela, né? Depois eu vou dar uma pegada pra organizar. Barulho de máquina centrifugando roupa lá fora. Já anoiteceu, né, Dri? E essa é a atualização do dia. Já vai pelo menos dormir na cama. Eu vou dispensar essa cômoda que minha mãe vai vir buscar. Vai colocar uma mesinha de estudos, né, Pi? Então, não dá de... Então, não é penteadeira, é uma mesa multiuso. Uma mesa para estudos, para penteadeira, para tudo. Para o computador, porque... Já pensou se for ter uma penteadeira, uma mesa de estudos, uma não sei o quê? Santo Deus! Então é isso, gente. Ó, coloquei a roupinha de cama dela. Ela veste casa, cobre leitinho dela. É muito fofo, filha. Você gostou? Aí combina com as almofadinhas de unicórnio. Travesseirinho rosa. Vou procurar o outro travesseiro, que ela tem o travesseiro pra colocar a capa de almofada desse conjunto aqui. Mas por enquanto é só a fronha de dormir mesmo, que é conjuntinho do lençolzinho de stripers, né? Lá da Veste Casa. Quem viu o vídeo de comprinha sabe aí do que eu tô falando. Mas a Dri tem quartinho pra dormir, né, Dri? É isso.